Olá, amigos e amigas desse canal maravilhoso. Estou de férias e, como prometido, estou aqui hoje em Cartagena e vou começar a fazer alguns vídeos. Estamos aqui em busca de bons coquetéis, de profissionais que trabalham na área e de pessoas que vão nos orientar a mostrar as melhores bebidas aqui da Colômbia. Vou passar essa semana aqui maravilhosa e depois vou passar alguns dias em Bogotá. Então venham comigo, porque esse roteiro vai ficar muito bacana. Amigos, eu falei com vocês que eu vinha e hoje é o grande dia. Eu cheguei um pouco antes, estou aqui no terceiro andar e quero contar para vocês que essa é a melhor casa de Cartagena, talvez a melhor casa do mundo para se conhecer coquetéis e ter novas experiências. Para você que é bartender e fica se baseando em coisas básicas, para você que é bartender e acha que o clássico é o clássico, mentira! Hoje eu vou mostrar para vocês o que é de fato a verdadeira alquimia. Eu já conversei um pouquinho com o Maurício, uma pessoa fantástica, é o chefe de bar aqui, e ele me contou um pouquinho dessa casa. Vai lá conhecer para você ver como é que tá legal. Ela tem muitos andares, olha só. Que tudo são vidros cheio de infusões. Pois é, essa é a alquimia da vida. Vem comigo que vai ser muito legal. Vocês viram que nada melhor do que a gente ser chamado de alquimista. Pois é, a vida do bartender, se você não sabe, a gente está em busca de sempre de novos sabores e novas harmonias. Por mais que exista aquela coquetelaria clássica que todo mundo segue, vamos mudar o mundo, vamos experimentar coisas novas. E é por isso que eu estou aqui hoje no Alquímico. Vocês viram que casa maravilhosa. Ele me explicou um pouquinho e daqui a pouco eu vou conversar com ele. Por enquanto, olha só esse drink que eu tomei. Detalhe importante, esse canudo já é biodegradável, então você que está no nosso canal, repare isso, o Brasil precisa mudar urgente, canudos biodegradáveis, beleza? Essa aqui é uma nova versão do Mai Tai, para quem curtiu o nosso coquetel do Mai Tai, essa é uma nova versão. Depois, aqui na descrição vai ter toda a receita para você saber como foi feito, quem sabe você pode fazer dentro de casa, tá bom? Antes de conversar com o Maurício, eu vou descer para conversar com ele. Eu quero que vocês conheçam um pouquinho mais esses grandes profissionais, preparando alquimias para vocês.
E aí, galera? Então, mostrando pra vocês, esse aqui é o Maurício. Pra mim é... Não, ele falou que é Maurício. Pra mim é Maurício. Então, ele vai ser o Maurício pra você. Ele é o chefe de bar aqui dessa casa fenomenal. Eu quero contar pra você, falei assim, oh, vamos lá um pouquinho conversar com a galera pra contar pro pessoal como é que é feito esse conceito. The house have a special concept. We think that we are in making infusions. So we make infusions in white rum and we only use white rum. Everybody asks for us, what do you use? Oh, we only use white rum. But we use many spices, fruits, herbs or whatever that we want, depends on the flavor that we want to do in the cocktail. And we use it like a base cocktail, and we mix it with the maison brand. Eu vou traduzir tudo aqui embaixo, mas só para vocês saberem. Ele gosta de usar a base de rum para fazer qualquer tipo de infusão. Gente, a casa é fenomenal. Conte mais. Tell me more, please. Here at Chimico, we are specialists. We don't only do cocktails. We sell experiments. So, experimental sensorialis in English will be maybe sensorial experiments. So we do more than cocktails, we do service. We do a special bartender's team that they make whatever you want to drink, not only the cocktails on the menu. So if you come to my bar, you ask for me for a cocktail. You ask me, hey, I want to drink a cocktail. Some kind different, for example. It's something like a personalized service, because all the bartenders gonna ask you, what do you want, or what you like, or how you feel tonight, because the cocktails, tonight maybe you feel happy and you drink a Mai Tai, but tomorrow you feel sad because maybe you are fighting with your girlfriend, so you want to drink a fashion. Galera, você tá vendo a tradução, eu vou traduzir para você aqui agora. O negócio é o seguinte, o que você quer beber? Ele vem cá e faz o que você precisa. Esse cara aqui, eu tô hoje, de fato, com um enorme prazer de conhecê-lo. Eu acho que trocar experiências nessa área de bartender vale a pena e a gente pode ser muito melhor. Melhor. The best. The best? Oh, I don't know if we are the best. A gente fala português, inglês e espanhol, a gente fala tudo. Mas vocês... I wish I could speak português. I wish I could. Soon, next year. Ele vai falar, porque português é fácil. It's easy, I know. Yeah. But I only have to take the time to listen. Mas ele não é americano. Da onde você é, Maurício? How old? Sim. Where are you from? I'm from Barranquilla. I'm a Colombian guy, but Barranquilla is a next city, it's a neighbor city, maybe 2 hours distance. Beleza. Ele está a mais ou menos 2 horas e 43 minutos de Cartagena. Ele é um colombiano, fala muito bem inglês. E assim, gente, vou te dizer a verdade. Foi incrível essa visita e eu quero que vocês curtam mais, porque tem mais coquetel por vir, tá bom? No mais, Maurício, quero que um dia você vá pro Brasil ou que a gente faça algum vídeo à distância. Pra você, meu amigo! Muito obrigado, um beijo. Esse, Alquímico. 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 In English, alchemy. Like alchemist in the past times, you know? O alquimista, o melhor bar de Cartagena. É isso aí, galera. Beijo pra você. Eu espero que vocês curtam esse momento, porque coquetelaria é descoberta, é sabor, é paladar e é fazer o que você gosta. Simplificando, é uma alquimia.